Oi, eu sou Gabriel Gabriel, cantor, multi-instrumentista, e no início dessa quarentena eu me propus um alto desafio de compor uma música por dia. Foram 40 músicas. Tem coco, tem rock, tem reggae, tem música instrumental, tem de tudo. Caia, não dance com a morte, brinque com a vida. Eu usei aqui saxofones, flautas, guitarra, violão, pife, percussões. A gente conseguiu fazer uns vídeos aí bem interessantes, que eu gostaria muito que vocês conferissem. Mesmo em tempos difíceis, acredito que a arte pode salvar e curar muita gente. O destino pode começar agora.